Bom dia, galera, meus queridos e amados irmãos, todos caminhoneiros aí do nosso país, do nosso Brasil. João 14,6. Disse-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Amém? Palavra do dia. Posto água mineral, tá sendo o palco do momento. Vou em busca de um carrego aqui em Corte de Pedra. Parei aqui para tomar um cafezinho e vou arrancando agora para pegar, deixar os cacarotes. Ainda tá escuro ainda. Muito preparado aqui para chover, nublado, muitas neves, serração aqui nas matas aqui. Mas vamos aí ver se consegue fazer essa filmagem, porque quem sabe vai ao vivo e a cores. Ok, galera? Aqui sempre é o meu ponto de parada, onde eu abasteço o caminhão, né? Glória a Deus. Deus está no comando e no controle de todas as coisas. Amém? BR-101 está sendo palco no momento. Hoje, 20/5/2019. 6h15. A paisagem aqui muito linda aqui, a floresta, né? A margem aqui da BR. A vegetação verdinha aí. Tá registrada aí pra essa galera aí que vai assistir o vídeo. Deixo meu grande abraço. Deus que abençoe todos vocês aí que vão assistir o vídeo. Obrigado pela sua compreensão aí. Eu fazer esse vídeo para você assistir. Vocês que não viajam, então em casa, vai ter o prazer de entrar no YouTube e assistir o vídeo das BR capitais e cidade e fazenda. Beleza, amigão? Um abraço aí para todos vocês e tudo de bom. Barraquinha nas margens da BR aqui.
Cai beiju aqui. Beiju gostoso, arretado aí, bem torradinho. A galera aí para aí comer com café. É só ouro. De manhãzinha cedo, a galera começa a parar. Pegar seu beijuzinho com café. Muita vegetação aqui nessa parte aqui, sul da Bahia. Aqui são as áreas preservadas aí que ninguém pode mexer mais, né? Que é do Ibama. Aí fica bonita a vegetação, a floresta. É a divisa de Valença, município de Valença, com Tranqueiro Neves. Aí, galera, só o que vocês estão vendo aí é a vegetação aqui nessa área aqui. Pior que de madrugada aqui pro cara passar aqui, meu irmão, é uma serração. Você não vê nem a pista. Tá meio escuro ainda porque tá nublado. Mas dá pra assistir o vídeo aí. Já vou registrando. É cedo ainda. Vou deixar os cacharotas ali em dois lugares. Na roça, né? Na cidade lá em Corte de Pedra. Vou botar aqui para carregar aqui na fazenda. Ainda tem serração aí, galera. Aí na frente aí, aí. Tudo serração. E de madrugada que você vê o bicho pegar. Aí, já tá ficando registrado aí pra galera aí do trecho ver. Já de dia, já ainda tá assim de serração. E de madrugada, hein? É, galera. É ao vivo e a cores aí. Na minha frente só escapa quem a voa. Aqui tem um acidente aqui, né? O carro ali ficou todo desmanchado.
serração aí na frente, galera. A nossa retaguarda aí. E já tá de dia já, ela. Ainda tem serração aí. Pra provar o que eu falei aí no vídeo, né? E a galera aí do trecho conhece bem essa região. Aqui de Venceslau, Candu. Essa região por aqui acima, até a divisa do Espírito Santo. De madrugada é muita mata que tem aqui, né? Onde o cacau, aí gera muita serração. Aqui tem um trechozinho aí depois de Feira de Santana para Lagoinhas, muita serração também nas madrugadas. Você vê aí, galera, é as vegetação aí, que aqui é a terra da banana, mas é pra dentro, mas mais lá pra dentro é que é muita banana. Aqui você só vê a vegetação aí, é imensa. Olha a serração, galera. Tô mostrando aí ao vivo e a cores aí. Serração, hein? E já tá de dia. E de madrugada aí, 3 horas da manhã. Como que não é, né?
Segunda também, por ali, aquele trecho é muita serração de madrugada, mano. Aqui é uma região de muita mata, muita floresta, né? Como eu falei aí. Aí gera muita serração de madrugada. Aí essa hora ela vai saindo, vai fugindo da estrada. O sol vai esquentando. Aí a serração vai fugindo. Neblina na pista, né? A galera já conhece como serração. Na cidade de Presidente Tranqueiro Neve, a antiga Itabaína, pra galera aí que não sabe, né, vai ficar sabendo. O nome dessa cidade era Itabaína, mas mudou aqui, a Federação Brasileira mudou, não foi o nome da cidade aqui. Agora é Presidente Tranqueiro Neves. Uma cidade bem maior.